Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal do canal Nerd React. Eu sou o Lino. Então você que não vai receber vídeo, já deixa aquele like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, bora lá. Lex Clash, galera, esse é o som antecessor que eu já trouxe no canal. Kim Xingwang e Hades, porque eu não tinha recebido notificação, eu também tava viajando também, né, às vezes por isso. Shumatsu no Valkyrie, o verdadeiro rei, mano, é o Lex Clash e o WB, mano, os dois cantam pra caramba, só bora ver esse dueto foda. 4 minutos 27, e galera, tá sem introdução, tá sem vinheta, por quê? Porque eu apaguei um monte de coisa no celular, que acabei apagando sem querer a vinheta, um monte de coisa aí, mas tamo aí, bora lá. Eu vou pagar alguém pra fazer uma vinheta nova pra nós, mais foda ainda do que a outra, então bora lá pro vídeo. Sem edição. Peguei meu fone. Bora lá, galera. Sem edição, um vídeo totalmente bruto aqui pra vocês. Justa aqui. Bora, um, dois, três e... Oi, galera. Fortalece nosso canal, ouvindo nossos sons também no Spotify. Link na descrição. Pra sintonizar, né? Mano, tem tudo pra ser uma das lutas mais foda. Um rei. E o Kim Xuang pra ser meu personagem favorito. Por enquanto é só o Hades, tá? O meu favorito até agora. Nunca volta atrás com a sua palavra. Poura. Sempre cuida do seu povo. Nossa, mano, não foda. Não importa o que aconteça. Eu sei de a dor que você sente junto. É o DC. Vou ser o melhor rei do mundo. Pra que ninguém mais sinta a dor. Quer perder alguém que já amou. Eu sei bem como esse sentimento grita. Olha, nossa, mano. Dentro. Nada contra você, se tá com os humanos vai morrer. Não, caralho. Pode vir com o que tiver, que eu tô na disputa. Comparado com o que eu já vivi, nada que me assusta. Um sorriso no meu rosto, não esquece. Mano, um rap de luta narrativo, tá ligado? Mano, muito foda. E essa venda no meu rosto é pra amenizado. Além de ser uma lembrança de alguém que me amou. Nossa, que eu fiz, é piano, até mano. Hoje deu valor. Nunca procurei o trono, pois o trono é onde eu tô. Um dos 12 do Olimpo. Todo submundo sempre dito como mal. Mantenho a honra. No combate se ultrapassas. Bem diferente dessas lendas, mas eu sigo o infernal. Eu fiz uma promessa, não me lembra mal. Isso é só uma vingança, nada pessoal. O laço que nos une é fraternal. E o irmão mais velho é o que cuida de geral. Nossa. Pode jogar tudo que você tiver contra mim. Porque sempre tô preparado pra virar o jogo. Desestabilizando toda a sua postura. E devolvendo seu ataque com pressão em dobro. Mas ainda sinto um vazio. Mano, tá arrepiando, mano. Você é louco, mano. Tá um clima épico, tá ligado? E o rei dos humanos que irá no chão. Duvidam, duvidam. Mas todos os povos eu irei unificar. Duvidam, duvidam. Mas pela minha família eu irei lutar. Honrado como sempre. Só olhar pra frente. Mas entre nós só eu que restarei. O verdadeiro rei, né? O verdadeiro rei. Por um reino diferente, o melhor me tornarei. O verdadeiro rei, né? O verdadeiro rei. A promessa já tá feita, por isso me vingarei. E eu não vou ficar no chão. E toda vez que eu cair, sinto no meu coração que eu levantarei. Caralho, mano, a edição do mangá perfeita, mano. Galera, muito foda. Esse novo estilo de animação do mangá, tá ligado? Eu posso ouvir os meus ouvidos. Ele mal o mangá, mano. A voz de cada um deles me impulsionando a seguir. Eu me recuso a recuar. Pois meu último golpe será decisivo. Vou jogar na minha mão. Meu próprio sangue jorra, só tá que posso prever. A tudo que você fez, eu já me sinto adaptado. O rei do submundo volta a desfazer. Já que eu já sei quem ganha, mano. Já vi spoiler na rap. É melhor se preparar. São os deuses que irão vencer. Nossos princípios não são a riqueza, nem a fama ou o poder. E talvez justo por isso eu tenha aprendido a respeitar. Nossa, você. Nossa, que ano, mano. Tá louco. Eu agradeço pelo combate magnífico. Olha, isso aqui tá em harmonia, mano. Que foda. Mas se só um de nós pode ser, então serei o verdadeiro rei, né? O verdadeiro rei. Por um reino diferente, o melhor me tornarei. O verdadeiro rei, né? O verdadeiro rei. A promessa já tá feita, por isso me vingarei. E eu não vou ficar no chão. E toda vez que eu cair, sinto no meu coração que eu levantarei como verdadeiro.
cê sabe, ela é X-Clash, né? Só vem com a gente. Nobreza vem de dentro, é o ato de ajudar. Deixa o like, compartilha, se inscreve se gostar. Pior que essa frase final que ele sempre canta no rap, agora combinou, porque são reis, né? A nobreza vem de dentro. Da hora que combinou agora a parte final, mano. Foda demais. Galera. Lex Clash WB, galera, é uma dupla que, mano, embate uma dupla que casa perfeitamente, mano. Você é louco? É tipo Lucas RT e Gabriel Rodrigues. É tipo MH Rap e Aldan. É tipo Akashi Cruz e o Second Time PJ. Mano, é tipo Rodrigozinho Enigma, tá ligado? É umas duplas que, mano... É inexplicável, galera. Os dois são fodas, mas quando junta, mano, parece uma fusão. Parece que multiplica o talento, mano. Parece que um negócio, tipo assim... Não só soma as energias dos dois. Parece que a vibe multiplica, tá ligado? Um bagulho muito foda, insano. E, galera, não sei se é porque eles mandaram bem pra caralho no som... Ou é porque, pelo jeito, vai ser minha luta favorita do Ragnarok, hein? Provavelmente, ou Hades. Eu tô mais puxado pro Qin Shi Huang, mas também eu tô gostando muito do Hades, mas eu tô na dúvida. Mas eu acho que o Qin Shi Huang pode ter, é o potencial pra ser o meu personagem favorito de Shumatsu. Por enquanto, que eu vi só no anime, Adão pra mim, mano, pura Adão. Mas tipo, mano, o Qin Shi Huang parece ser o design dele, mano, a característica, a pose dele, tá ligado? No bagulho bem... Mano, vai ser difícil, hein, a disputa, hein? Cê é louco, mano. Parece que vai ser uma luta bem equilibrada. Pior que eu já sei que o Qin Shi Huang parece que ganha no final. O Hades não conseguiu a vingança ali contra o Poseidon, mas pelo menos teve um reconhecimento um do outro, mano. Vai ser uma luta de respeito, sabe? Uma luta sem trapaço, uma, sabe? Sem arrogância de nenhuma parte, tá ligado? Não é que nem algumas outras lutas que um subestimava o outro. Não, essa luta vai ser os dois se respeitando, mano. Esse é um bagulho muito insano. E é isso. Pra gostar do vídeo, deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. Rumo aos 18k, já estamos com 17.200, galera. Por favor, quem tá vendo esse vídeo, se inscreve aí na moral. Compartilha esse vídeo, ajuda aí o canal aí. Pegar 18k logo, porque tá viajando, o canal deu uns perrengues aí. Mas tamo aí junto aí. E falou!